DDD 33 99 111 14 43. Vem comigo! De novo? Quer que mexa de novo? O que, que você quer? Vem cá mexer na gola? O que, que tá acontecendo com a gola? É, então vem cá, mexe pra mim. É, fica aqui, o jornal todo mexendo. O povo de casa já acostumou com a gente, tinha uma família, né? Boa tarde, meu nobre irmão e amigo Nico. Tudo bem com você? Conosco vai tudo bem, graças a Deus. Hoje é um dia muito especial para nós, porque é aniversário dessa mulher guerreira e uma excelente esposa. Cante parabéns para ela. Marluce, vamos todos nós cantar. Parabéns a você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Marluce! E o parabéns da Marluce foi completo, sabe por quê? Porque a Marluce e o Ened Terley, que é o turco, eles são pais de o maior amigo do DS, que foi meu diretor aqui. Inclusive, eles estão juntos lá em Portugal. Alô, DS! É, não sei o quê, não sei o quê. Ela é sua telespectadora número um. Ganha, inclusive, da minha mamãe, Dona Iracema. Sabia que minha mãe cochila de vez em quando lá? É, Dona Iracema, só não era telespectadora número um, é nada, só... Já disseram que só tá cochilando e não é do balanço. Mãe, vai até o final. Senhora que me pôs no mundo, ué. Eu nem pedi. Oxi. Não perde só um programa, principalmente hoje, sexta-feira, dia de dancinha. Eu não quero dançar hoje. Que só quero dançar hoje, não. Só se tiver mais umas duas mensagens pedindo pra dançar. Senão, não vou dançar, não. Abraço a todos vocês que são um milhão. O Ened Terley. O turco. Próxima. Que é isso? O Galo jogou de novo? Ah, o Galo... É, o Galo não jogou ontem, não. Mas... Aconteceu um negócio aí aqui na hora do esporte. Então vamos conversar sobre ele. Hein? Boa tarde, Nico. Sim, boa tarde. Você é nota mil. Estamos esperando a dancinha de sexta. Nico, oi. Manda um abraço pra Marcinha de Teoflotone. Pensa numa atleticana chata. Meu nome é Vanusa. Será que ela tá chata hoje? Tá nada, né? Próxima. Essa é a última?